O verdadeiro som do dinossauro. Na moral, eu fico pensando como eles conseguem saber disso, tá ligado? Mas vamos ver. Espinossauro. Parece o som de uma baleia, né? Ou um, sei lá, um lobo uivano. Meio estranho, né? Dilofossauro. Ele parece estar fazendo um eco. Mano, eu fico pensando como que os caras sabem como que era o som. Terizinossauro. Nem sabia que existia esse terizinossauro, mano. Terizinossauro. Caramba, velho. Pterodáctilo. Oi, isso é da hora. Só que dá um medinho, não dá não? Comenta aí o que vocês achou do som do dinossauro. Demorou? Tamo junto, é nóis.